Estamos à beira de um avanço na evolução humana. Eu dediquei a minha vida a revelar seus segredos. Eu assumo riscos que os outros considerariam imprudentes. Porque eu não compartilho de sua cautela. A Overwatch atrasou o desenvolvimento científico por décadas. Eles achavam meus métodos radicais demais, controversos demais. Tentaram me silenciar. Mas havia outros nas sombras. Outros buscando novos jeitos de contornar essas regras. Livre dessas amarras, nossas pesquisas engrenaram. Juntos, passamos a mergulhar mais fundo nas áreas proibidas pela lei, pela moralidade e pelo medo. Surgiram novos patronos com grande apetite pelas minhas descobertas. E com esse conhecimento, que novo mundo poderíamos construir? Vivemos atormentados pelos mistérios da criação. A ciência pode revelar as verdades ocultas. O que aprendemos pode nos mostrar o verdadeiro potencial da humanidade. Fugaz. Como você se sente? Venham até mim para se curar. Eu serei o seu fim. Geometria básica. Dispensado. Submeta-se à minha vontade. Permita-me reparar o dano. Eu me sinto implacável. Minha vontade se concretiza.